Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui vendo as minhas correspondências eletrônicas e eu recebi um e-mail de uma criança que acompanha a gente aqui pelos vídeos. Ela pediu para eu tirar uma dúvida dela. Vamos conferir o e-mail? Olá professora Ana Luísa, me chamo Catarina e estudo no segundo ano da Escola Municipal Dermeval Arouca. Minha professora sempre envia os seus vídeos para assistirmos. Eu adoro todos! Estou escrevendo esse e-mail porque fiquei com uma dúvida. Semana passada fiz uma videochamada com meu primo Akira, que mora no Japão. Eu liguei para ele às 9 horas da manhã e estava super ensolarado aqui em Mogi das Cruzes. Mas quando ele abriu a câmera, estava de noite! Como é possível que estávamos conversando ao mesmo tempo? Mas aqui era dia e lá era noite? Onde foi parar o sol do Japão? E se for de noite aqui? Será que lá vai ser de noite também? Você pode me ajudar? Mal posso esperar para ouvir sua explicação, professora. Beijos, Catarina. Muito obrigada pelo seu e-mail, Catarina. Você fez uma excelente observação. No mesmo momento em que é dia aqui no Brasil, é noite no Japão. E você também trouxe ótimas perguntas. Como isso é possível? Para descobrir isso, precisamos fazer uma pesquisa, certo? E qual é o melhor lugar para descobrirmos algo novo? A biblioteca! Vamos lá? Bom, eu fiz algumas pesquisas aqui na biblioteca e também na internet. E eu descobri uma coisa muito legal. Você sabia que a Terra gira em torno do Sol e também em torno de si mesma? Bom, pensando nisso, eu tenho uma hipótese, uma ideia aqui na minha cabeça. Eu acho que como a Terra gira em torno de si mesma e ela não para de girar, uma hora o Sol tá batendo aqui nesse lado da Terra e depois, quando ela gira, bate no outro lado. O que você acha? Será que a minha hipótese está certa? Bom, só tem como a gente saber se está certo testando, não é mesmo? Então, vamos fazer uma experiência para confirmar isso? Para essa experiência, iremos precisar de uma lanterna a pilha ou de celular, um boneco representando Catarina, um boneco representando Akira, fita adesiva ou lápis ou caneta, um globo terrestre ou um objeto redondo, que pode ser uma bolinha, um papel amassado ou uma bexiga. Primeiramente, colhe o boneco de Catarina onde está o Brasil e o boneco de Akira onde está o Japão. Caso você esteja utilizando um outro objeto redondo, faça uma marca em cada lado do objeto. Para realizarmos essa experiência, precisamos imaginar que estamos no espaço, onde tudo é escuro. Então, apague todas as luzes do cômodo, feche as janelas e as cortinas. Em seguida, acenda sua lanterna e deixe em um ponto fixo. Observe que apenas uma face do objeto é iluminada, enquanto o outro permanece no escuro. Aos poucos, vá mexendo no globo terrestre, girando-o no próprio eixo. Perceba que agora outras áreas são iluminadas, enquanto outras vão para o escuro. Podemos dizer, então, que enquanto um lado está de dia, o outro está de noite. Que legal essa experiência! Vamos relembrar o que fizemos? Como seria meio difícil irmos até o espaço para olharmos como é a Terra e o Sol, imitamos as condições. Observamos o que acontece com a Terra e analisamos que enquanto um lado é iluminado, o outro fica escuro.
Sendo assim, concluímos que o Sol ilumina a Terra e que por conta de um dos movimentos da Terra, em que ela gira em torno de si mesma, temos momentos de luz do Sol e momentos em que estamos no escuro. E é assim que temos o dia e a noite. Agora que fizemos essa descoberta, eu vou mandar um e-mail aqui para a Catarina e responder todas as dúvidas. Vou sugerir que ela faça a experiência em casa. Ei, que tal você fazer também? Faça essa experiência, tire fotos e me marque, que eu quero saber como que foi. Chame a sua família para participar com você. Por hoje é só. Um beijo e até mais experiências científicas. Tchau, tchau!